Sì, e ora case. Mission Sifus Lecrion. Ninguém me vê.
Pare, estadista. Está precisando da ajuda de um mercenário hoje? Tem um escravo a ser marcado por ter fugido. Mas ele é, na verdade, um espião que me dá informações. Marcado a seu serviço. Espero que você o esteja pagando bem. Não posso perdoar ele abertamente, mas escrevi uma carta ao magistrado. Mas acho que a punição vai chegar antes da verdade. Então quer que eu o liberte? Tem que libertar. Tô dentro. Obrigado. Eu lhe peço discrição. Deixe comigo. Preciso investigar. Obrigado. Seria eternamente grato pela sua grande bondade. Você conseguiu libertá-lo? Ele está livre agora. Não precisa. Muito bom, amigo. Fico feliz em ajudar.